No corredor. Acho que passar pelas salas de aula. Parece que tem um caminho no fim do corredor. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos. A mais a caminho. Bloqueia a mão. Não vai segurar os por muito tempo. Proteja-se! Eu cuido disso. Oh,
esse idiota de mim? Ajudem! Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacu. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua linha de biologia, mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nessas arquibancadas. Me dá um empurrão, Joe. Ok, vamos. Você pegou eles. Vamos lá. Subam. Me puxa. Por aqui. Somos alvos fáceis aqui. Tem outra escada aqui. Continue. Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o não, trabalho... Não, meta Tess nisso. Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... Acho que não queria se transformar, então... É, acho que não. Ah, que se dane.
Olhem o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Mais coisas minhas? Então você vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, cara? Devia procurar na casa. Com certeza tem mais um. É uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque. Vai ficar bem com isso? Tá bom, sem problema. Tá fazendo um bom trabalho. Queria que soubesse disso. Não vou deixar você na mão. Tá. Bill, eu encontrei isso ali e fica pra você. Isso é o que você pensou. Bom, vá se ferrar também, Frank. Seu idiota. Pronto pra ir?